Olha, a Cristiane Tricerri é atriz de São Paulo e ela faz aniversário hoje, está se sentindo homenageada com o lançamento desse livro, dessa obra, porque você interpreta Pagu no teatro, é isso? Eu interpreto a Pagu no teatro, já fiz um espetáculo 5 anos atrás, chamado Pagu Quê, mas todo o princípio, todo o início do espetáculo foi gestado na cadeia velha, nas oficinas Pagu. E, então eu tenho uma ligação com o Santos muito forte e um convite de vir para cá hoje comemorar meu aniversário, um presente que a Lúcia está me dando e que a Pagu está me dando. Eu ganhei muitos presentes com a Pagu. É eu sou muito apaixonada pela obra e eu retomei agora com esse novo espetáculo chamado As Pagus. Vocês trocaram muito, você e a Lúcia, que é uma pesquisadora da vida de Pagu, e você também? Muito, muito. A gente trocou muita figurinha. Eu já estive na Unisanta algumas vezes, já estive com ela aqui. Centro de pesquisa. No centro de pesquisa. E com os filhos dela, o Rudá, que faleceu ano passado, eu tive muito contato com o Rudá, com o Rudazinho, que é o neto dela, o Kiko. Uma ligação beirando o insuportável, como diz a Pagu. Você está com uma nova montagem sobre a vida de Pagu, conta pra gente. Eu quero saber quando é que você vem para Santos com esse espetáculo, né? Que está rodando todo o interior de São Paulo, já estreia em São Paulo. Você tem que trazer para Santos. Olha, Santos é pé quente, hein, para as estreias. Não, eu quero saber quando eu venho para Santos. Eu pergunto a Santos quando eu retornarei com esse novo espetáculo. Secretaria de Cultura, olha aí. Esse espetáculo chama As Pagus. Sou eu e a atriz Magé Cangelucci. A direção é minha, a dramaturgia é minha, inspirada e baseada em textos da Pagu. E é um espetáculo onde eu faço a Pagu Senhora do Teatro, ou seja, a Pagu nos últimos 10 anos de vida dela dedicados ao teatro, que exatamente em Santos essa dedicação foi aqui. A ligação dela com Plínio Marcos, com Zé Celso Martinez Correa. E a outra atriz faz a Pagu jovem, a Pagu antropofágica. Então é a ligação dessas duas Pagus e, na verdade, trazendo a Pagu de cada mulher brasileira. As Pagus por esse Brasil afora. Parabéns, isso. Parabéns. Obrigada. A Valéria Teixeira também vibrando, né, com essa noite calorosa, né, de amigos da área cultural da nossa cidade, aqui prestigiando a Lúcia no lançamento do seu livro, que está maravilhoso, muito bem cuidado, né? É mesmo, aliás, tudo que a Lúcia faz é sempre muito bem cuidado e muito bonito, todos esses eventos, ela tem esse cuidado, esse capricho dos detalhes. Parabenizo a Lúcia, a toda a equipe. O livro está maravilhoso. Eu falei que não é um livro, é uma enciclopédia. É muito bonito, bem digno dela e de todos que ajudaram. E para nós é uma satisfação, para nós, para os meus filhos, para o Marcelo e para toda a família, saber que além de trabalhadora, batalhadora que ela é uma perfeita escritora. Verdade. Aliás, tem vários livros publicados, né? E olha, outra coisa importante, fiz questão de chamar a Valéria, que ela está à frente do Lar Santo Expedito, uma entidade que faz um trabalho muito bacana aqui. Já tivemos a oportunidade de mostrar e falar do Lar Santo Expedito aqui no programa. E parte da renda, da venda dos livros hoje, vai para o Lar Santo Expedito, né? Legal. Aliás, meu aniversário também teve uma parcelinha lá para o Lar Santo Expedito. É assim que vocês conseguem dar continuidade ao trabalho, né? As pessoas falam, ah, a família Teixeira, eles estão bem, que nada. Eles fazem muito, a gente tem que ajudar com pouco também, que é uma grande ajuda. Graças a Deus, graças a você, graças a Lúcia, graças a nós todos, pessoas que temos essa consciência de que a gente fazendo um pouquinho de cada coisa, um pouquinho de todos nós, a gente consegue fazer um muito para aqueles que não têm o mesmo poder que nós. Então agradeço a você, sei que seu aniversário foi um sucesso, agradeço a Lúcia, agradeço a todos que lembram do Lar Santo Expedito. Só de você estar fazendo propaganda do Lar Santo Expedito, para a gente já é um ponto inicial, já é o nosso pontapé inicial. Muito bacana o trabalho, parabéns a vocês. Obrigada. No knowledge to be learned. How would it be without fire's heat that warms from the cold until storm? Olha, Beth Rovai, da Casa Vó Benedita, que eu acho linda. Aliás, a gente sempre visita, mostra pra vocês, vocês sensibilizam, ajudam. Aliás,
A última vez que nós estivemos lá foi fazendo um apelo e houve uma mobilização da sociedade. Foi boa ajuda? Foi ótima. A gente está acertando o passo, graças à ajuda e graças à força que você deu. Imagina, ó, iniciativas como essa também ajudam a casa a entrar nos eixos, a despesa é muito alta. Hoje, parte da renda da venda do livro Pagu vai para a vó Benedita. Meu aniversário mandou um pouquinho para lá também. Ah, legal. Ajuda, você sabe que sempre ajuda, né? Exatamente. A necessidade ali é muita. Exatamente. E eu só tenho que agradecer você, a Lúcia. Imagina. E o trabalho que você faz é maravilhoso, viu, Beth? Obrigada, parabéns. Viu? Obrigada. E agradeço a você, agradeço a todos que sempre colaboraram e renovo o convite para irem lá conhecer nossa casa e nossas crianças. Vocês não têm ideia do cuidado desse livro, está maravilhoso, uma obra de arte. É uma folheada, mas eu acho que deve estar maravilhoso mesmo. Está lindo, está lindo. Lucélia Georgiarian, presidente do LAN. Você tá é a única que fala direitinho meu nome. Georgiarian. Isso. Lucélia, parabéns pelo trabalho que você realiza há tantos anos com toda a sua equipe. Exatamente. Isso, isso. E hoje a Lúcia lembrando. Tem muito carinho pelo LAN. A Lúcia sempre lembra quando ela lançou aquele livro infantil também. Ela reverteu a renda para o LAN e outras entidades. Muito carinho pelas crianças. Então, a gente tem só que agradecer mesmo todo esse carinho, essa acolhida hoje, que né? Legal. E é muito bom o LAN esse mês agora. Vai fazer 45 anos em setembro, nossa, dia 20 de setembro. E qual vai ser a próxima promoção para as pessoas então, participarem e ajudarem? Vai ser o jantar no Clube Internacional, no dia 18 de setembro, jantar de aniversário. Os convites estão com a gente lá, qualquer coisa para telefonar para a gente. E aí a renda, a parte dela é revertida? Parte não, é inteira. Que legal. É, porque nós fazemos, essa é uma promoção nossa, né? Legal. Agora daqui é uma parte da renda, né? Legal. Então a gente tem vários eventos, graças a Deus, as pessoas, a sociedade em geral colabora muito. Legal, Lucélia, parabéns. Olha, quem quiser participar do jantar ou ajudar de alguma outra forma, conhecer a entidade, o contato está aqui no vídeo para que as pessoas possam ajudar.